Inei o business há 10 anos. Me formei em psicologia, mas sempre fui apaixonada por unhas. Eu estou muito honrada de ter sido convidada para passar o dia todo aqui com vocês, apresentando. Para a gente iniciar, eu tenho a honra de chamar ao palco a criadora do WNA, World Nail and Arts, segunda edição. Único evento no Brasil para manicures e nail designers. Vamos receber, gente, com muito carinho e muito calor humano, com vocês, Tânia Mico. Eu quero chamar meus dois mascotes, assim, porque eu faço questão de apresentar para vocês, porque minha família toda está envolvida. Meus filhos, marido, amigos, parceiros. Então eu vou chamar o palco com vocês, Bibi Harumi, minha pequena, e o Hideki, meu neto. Vem cá, vovó, vem. Gente, ele é um gato, fala. Bom, gente, em primeiro lugar, eu preciso e faço questão de agradecer todas as empresas presentes no evento. Porque sem elas, eu sozinha não iria conseguir. E vocês tenham certeza que são empresas que acreditam que precisam de nós profissionais. Porque muitas empresas acham que o foco maior deles é distribuidor, e não é. Distribuidor é muito bom, só que se não tivermos nós, profissionais da área, para comprar do distribuidor, concorda comigo? Eles não vão vender. Então, essas empresas que estão aqui conosco, acreditam em nós, profissionais. Em primeiro lugar, a revista Nails Made in Brasil, que é o lançamento. A Coco East, do Japão. Fidel Ferro, Shop Fic Chic, Dutch Esmaltes, Conem, First Kiss, Tons e Cores, AMTH da Nippon, O Broto de Flor, Adesivos by Krika e Lauren Argan. Empresas, muito obrigado por estarem conosco no evento. Meninas, aplaudam, por favor. Assim, eu falei, eu vou decorar o texto que eu escolhi. Eu vou decorar, falei, não, não vou decorar. É uma coisa que eu tenho no meu computador, eu nunca postei em Facebook, etc. Mas é uma história muito interessante e eu acho que serve um pouquinho para cada uma de vocês, porque serve muito para mim. Eu vou ler e depois a gente vai dissertar isso, falar sobre isso, tá? Bom, é uma parábola de irmãos. Certa vez, dois irmãos foram admitidos em uma empresa na função de faxineiro, visto que tinham pouca instrução. Um dia foi oferecida a oportunidade para ambos para fazer o término do supletivo, por conta da empresa, eles não iam ter gasto nenhum. Um dos dois irmãos imediatamente agarrou essa chance. O outro, porém, acomodado, a própria situação disse, eu fazer hora extra sem receber nada? Jamais. Em outras ocasiões, a história se repetiu várias vezes. Oportunidades foram surgindo, cursos de digitação, informática, noções de contabilidade, treinamentos em relacionamentos humanos. Um dos irmãos agarrava sempre a oportunidade. O outro, sempre com belas justificativas. Eu não quero ser explorado. Apresentava as desculpas diversas, como o meu futebol, os meus amigos, minha novela, televisão, barzinho. Passando algum tempo, aquele irmão que investiu seu tempo e seu aperfeiçoamento foi se destacando tanto que, à medida que foram surgindo vagas dentro da empresa, a eles eram oferecidas. Isso exigia mais empenho, prontamente ele se dedicava cada vez mais.
Tempos depois, ele chegou ao cargo de gerente nessa mesma empresa. Não mais um gerente, mas o melhor gerente que a empresa já teve. A empresa decidiu fazer uma festa em homenagem. Na festa, alguém que não sabia o parentesco entre eles aproximou-se daquele e disse: "Este é o melhor gerente que eu já tive." "É, ele é meu irmão," disse o faxineiro. "Seu irmão?" exclamou. "É, ele é gerente e você é faxineiro?" "É, ele teve sorte na vida," concluiu o faxineiro. Vocês entendem isso? Que quem não estudou, quem não buscou, quem não estava num domingo no WMA, quem não fez cursos, acha mais fácil que vocês tenham sorte, que eu tive sorte. Tudo, gente, é trabalho. É trabalho da minha equipe, é trabalho da Érica do Rio de Janeiro que correu. É trabalho, não é sorte. Talvez a gente possa não ter um estudo suficiente, não ter uma faculdade, mas o tempo vai passando. E eu vou continuar estudando. Você acha que eu sou boba. E eu acho que você pode ser muito melhor que eu. Mas isso não depende da sorte. Isso não depende de mim. Isso depende de quem? De cada uma de vocês. E eu tenho certeza que cada uma de vocês que está aqui hoje é porque quer crescer na carreira. É porque quer ser uma excelente profissional. Poxa, só topo é caro, eu não tenho condições ainda. Não vou fazer. Então eu vou batalhar. Vou juntar dinheiro toda semana, vou juntar dinheiro todo mês. Eu faço em 2015, não tem problema. Mas eu sei que eu vou fazer. Vocês estão me entendendo? Eu quero que vocês saiam daqui hoje nervosas comigo, mas me amando. Mas nervosas. Cara, por que eu não pensei nisso? Gente, todas essas meninas da equipe que vocês estão vendo aí são minhas parceiras. São pessoas que falam: "Tânia, eu acredito no evento. Tânia, eu vou fazer acontecer." Vocês acham que tudo isso, cuidar de 3 andares, stand, a minha amiga Conceição que veio do Rio de Janeiro, querida, é fácil? Não é. Eu cheguei a ler um comentário no Facebook que eu fiquei muito magoada. Eu estou me desabafando aqui com vocês, porque eu acho que vocês não são apenas que estão vindo aqui para o WMA. Vocês são parceiras. Vocês estão no mesmo barco que eu. A gente está lutando para que a nossa profissão no Brasil seja reconhecida. Vocês sabiam que no Japão uma manicure, uma nail designer, ganha ali com um médico? Que a profissão de professora lá é muito mais valorizada? Gente, só que tem uma coisa: ninguém vai valorizar você se você não se valorizar. "Ah, eu moro numa cidade pequena. Eu moro numa cidade pequena. Lá eu não posso cobrar isso." Tá, se eu morasse na tua cidade, eu ia cobrar. E garanto pra vocês que eu tirava todas as clientes de cada uma. Vocês estão entendendo o que eu tô dizendo? Depende de cada uma de vocês. Depende da formação. Se você não tem formação, YouTube não é faculdade, tá? Ponto. Gostem ou não. Eu aprendi no YouTube, tá bom pra minha cliente aí? Tá bom, se você quer ficar dentro do teu salão, só atendendo o cliente, você não quer ministrar um curso, você não quer fazer uma revista, você não quer ganhar dinheiro, eu respeito. Mas eu tenho certeza absoluta que cada uma que tá aqui quer ganhar dinheiro, quer ou não quer? Muito ou pouco? Muito. Eu também. Então, no comentário do Face, eu escutei assim: "Eu não vou pro evento porque a Tânia só quer ganhar dinheiro." Eu quero ganhar dinheiro, mas não de vocês.
Eu quero ganhar dinheiro com o meu trabalho justo, de uma maneira correta, porque eu sou digna. Eu faço o evento, não é pra mim, gente. Eu faço o evento pra você. Eu faço o evento pra mostrar pro Brasil que a nossa cabeça tá mudando. Se dentro do salão de cabeleireiros não tiver uma manicure, ele vai pra frente? Ele vai pra frente? Não vai. E aonde que eles colocavam a manicure dentro do salão? É isso que a gente quer pra gente? Não. Por que que hoje 80% está se abrindo as esmalterias? A gente tem rede de esmalterias. Por que estão vindo muitas empresas de fora pro Brasil? Porque tem público para isso. Porque eles estão vendo que as brasileiras estão se formando. Porque eles estão vendo que as brasileiras estão correndo atrás. Curso só comigo. Tem muita gente que ministra curso. Só que vocês precisam tomar cuidado, sim. Tá? Com quem faz. Quando fazer. Porque não é só falar, eu sei fazer one stroke. Não sabe, cara. É técnica. A gente passou por uma avaliação essa semana. Que se eu tivesse aprendido no YouTube o que eu sei, a professora ia virar pra mim e falar, Tânia, não. Vocês sabiam que revistas internacionais pagam R$1.500 para você fazer uma página de passo a passo? Que a gente não ganha dinheiro só atendendo o cliente ou dando um curso. Nós temos um leque de opções no mercado para nós, profissionais da área. Só que para você dizer que você é uma nail designer, você não precisa só saber fazer. Uma nail designer ministra cursos. Uma nail designer conhece a técnica profundamente. Conhece a técnica, se qualquer pessoa em qualquer lugar do mundo te perguntar o que é e como faz, você vai saber. Você a carência do Brasil, gente, a carência do Brasil é isso. Profissionais realmente formadas. Vocês lembram do irmão? Não é sorte, é estudo. Ele se dedicou tempo, talvez dinheiro, para ele poder ter o retorno. Vocês acham que hoje eu estou aqui e eu não estudei antes? Quando eu cheguei no Brasil, há 6 anos atrás, eu falei, como assim? Não tem alongamento de porcelana. Hoje tem quem ministre curso, hoje tem informações, hoje tem muitas profissionais vindo de fora, independente se é comigo, façam os cursos. Hoje não consegue com essa, faz com outra, faz com outra. Procurem. A única coisa que vocês precisam saber é a diferenciação dos estilos de técnicas. Os estilos de técnicas europeus, da Ásia, que é Japão, e da América Latina. Mas saibam, todas vocês, que como irmão, tá, da nossa história, eu não tive sorte. Ok? Eu estudei. Eu corri atrás. E é isso que eu quero que vocês levem para casa. Que vocês saiam aqui, saiam daqui com a cabeça que eu vou estudar, eu vou crescer. Ok? Obrigada, meninas.